Seja bem-vindo a Caratinga. Nesse vídeo nós vamos conhecer um pouquinho da história e alguns dados do município caratinguense. Você está no canal Cidades do Meu Brasil. Para saber mais informações e notícias sobre Caratinga e todas as cidades brasileiras, visite nosso portal. Vamos lá! Caratinga está situada na região leste do estado de Minas Gerais. Sua geografia é formada por morros e área acidentada de planaltos cobertos por florestas. É cortada pelo rio Caratinga, que, segundo Lázaro Denizarte Duval, foi por onde, no ano de 1841, chegou o desbravador Domingos Fernandes Lana, à procura de uma planta de grande valor medicinal, a puaia. Com a influência resultante do bom preço da puaia em procura da mesma, partindo das proximidades da atual cidade de Abre-Campo, com alguns índios, deliberou penetrar os sertões nas regiões dos rios Matipó e Sacramento Grande, alcançou as nascentes do rio Caratinga, prosseguiu por onde é hoje a atual cidade desse nome, dobrou pelas águas do rio Manhuaçu, chegando até o local denominado Cuieté. Segundo Duval, 1933, essa citação foi feita por Antônio Caetano do Nascimento, filho de João Caetano do Nascimento, fundador de Caratinga, sendo esse, outro desbravador que por estas paragens passou. O desbravador, Domingos Fernandes Lana, impressionado com a grande quantidade de cará branco, que são raízes alimentícias, também conhecido como Caratinga, deu nome ao local de Serra da Caratinga. Bem antes da chegada dos desbravadores, o local era habitado por dois grupos de nativos, os Botocudos e os Bugres, que foram praticamente dizimados. O dia da cidade é comemorado em 24 de junho, com base no relato de Antônio Caetano do Nascimento. Em 1848, entrou João Caetano do Nascimento, em Caratinga, com seus filhos maiores, muito patriota e de relação com Domingos Fernandes de Lana, de quem requereu Bugres, e com seus companheiros, João da Cunha, João José e João Antônio de Oliveira, fez picada até Sapucaia, chegando à localidade que é a atual cidade deste nome em 23 de junho de 1848. Festejaram o dia de São João com uma grande fogueira e, nesse mesmo dia, ofereceram uma posse para patrimônio desse santo, que é a atual cidade. A edificação da primeira igreja de São João Batista, hoje patrimônio histórico da cidade, e a chegada do padre Maximiano João da Cruz são destaques desse período inicial. Lázaro Duval afirma que era a pequena capela, inacabada e tosca, o único sinal de civilização da terra, que permanecia segregada e inóspita. O município de Caratinga, Minas Gerais, foi criado em 06 de fevereiro de 1890 e possuía, à época, 10.572 quilômetros e cerca de 25 mil habitantes. A primeira Câmara Municipal tomou posse em 7 de março de 1892, e permaneceu até 1894, tendo tido como presidente Sinfrônio Fernandes. Obrigado pela sua companhia, é um prazer ter você aqui com a gente. Deixe seu like, comentário e se inscreve em nosso canal. Até mais!